Olá pessoal, tudo bem? Vocês sabem que no próximo domingo, dia 3 de novembro, teremos o Grande Prêmio Brasil de Fórmula 1. Como não lembrar de nossos grandes campeões mundiais, como Emerson Fittipaldi, Nelson Piquet e do nosso saudoso Ayrton Senna, que nos deixou há 30 anos atrás, em 1994. Impossível não lembrar do Senna, com seu arrojo, determinação, carisma e que desfilava nos finais das corridas que ganhava nossa bandeira do Brasil, não é mesmo? E suas frases que estão aí muito presentes como essa: no que diz respeito ao empenho, ao compromisso, ao esforço, à dedicação, não existe meio termo. Ou você faz a coisa bem feita ou não faz. Seja em tudo na vida, profissional e pessoal, não esqueça das palavras do nosso maior campeão, ok? Grande abraço!